Lá caiu. Bom, gente, ao vivo é isso aí mesmo, viu? Desculpa aí. Houve um pequeno acidente aqui. Ainda tô posicionando aqui o celular. Então, desculpa aí, viu? Pronto. Agora foi. Boa tarde, Ida. Seja bem-vinda. Fala de onde? Paixão por Canários, boa tarde. São Paulo, capital. Como é que tá o clima aqui? Aqui em Alagoas tá pegando fogo. Gente, se passar alguma mensagem eu não responder, manda de novo, porque o chat aqui é meio complicado. A mensagem dura pouco tempo na tela. Às vezes, enquanto eu estou desenhando lá, a mensagem entra e eu não consigo ler, tá? Eu não estou muito acostumado a fazer live aqui. Eu acho que essa é a minha quarta live. Então, me perdoem qualquer coisa. Deixa eu tentar botar isso aqui. Esqueci de desligar o áudio. Deixa eu botar o mudo aqui, que é para não ter interrupção. Melhorou, tá bem mais próximo. Quem estiver na live, estiver gostando, quiser compartilhar, fica à vontade, viu, gente? Se tiver alguma pergunta relacionada ao trabalho, manda aí que a gente tenta responder aqui.
Obrigado, Paixão por Canários. Valeu mesmo. Fala de onde? Rio Grande do Sul. Tá quente aí esses dias? Teve uma semana pra trás aí que deu um gelo aí, não foi? Eita! Tá de trincar os dentes. É, não acostumo não, viu? Depois que eu morei um tempo em São Paulo e Minas, na verdade eu sou de São Paulo, né? Lá a gente pegava um frio que não chega aos pés daí, mas já passava mal, imagina um lugar desse aí. Só passei o mesmo, viu? Pra conhecer e olhe lá, passar uma semana no máximo. Já acostumei com o calor. E local frio não é minha praia, não. Ainda mais pra surfista, né? Surfar em água gelada é ruim, que você tem que surfar com roupa de neoprene. E é incômodo demais. Eu falo de Alagoas. Sou de São Paulo, mas atualmente moro em Alagoas. Eu vendo meu trabalho lá em Praia do Gunga, na Lagoa Doce. Pessoa que vem a passeio para falésias do Gunga, ela vai, pega um bugre, um quadriciclo, vai até uma lagoa que tem lá no final das falésias. E aí eu fico com o meu trabalho exposto lá. Pessoa que vem por aqui encomenda, a gente personaliza e leva para ela no hotel. Muito obrigado, gratidão mesmo. Valeu. São 26 anos trabalhando com essa técnica aqui. Antigamente a gente trabalhava com uma técnica um pouco inferior a essa, mais simples. Mas fazendo esse trabalho aqui já há 26 anos. Caminhando para 27. Gente, para quem está chegando na live, seja muito bem-vindo. Obrigado pela presença. Cinco pessoas online aí agora. E, gente, quem quiser curtir a live, agradeço. Já ajuda aí o canal, valeu mesmo. Ah, é caldo cardinho? Sim. Obrigado, Márcia. Gratidão. Quanto mais você pratica, mais você aprimora, né? Então exige dedicação e persistência. Que tipo, você vai tentar fazer um desenho diferenciado?
Se nunca fez, dá um trabalhinho, é meio complicado, mas dá para fazer. Como eu sobrevivo disso, eu não tenho muito tempo para variar os desenhos. Geralmente os desenhos são sempre os mesmos, porque a gente faz algumas paisagens padrões para poder vender na praia. A gente não pode diferenciar muito. Sim, com certeza. A gente não pode diversificar muito porque, como a gente vende na praia, para chegar lá onde a gente chega, a gente tem que descer um terreno meio íngreme, é uma ladeira e meio arriscado. Então você não pode ir com tanto peso. Então a gente tem alguns modelos em particular e a gente faz esses desenhos, a maioria uma parecidinha com a outra, que quando a pessoa encomenda, ela vê esse trabalho lá na praia. Se você faz um trabalho diferente, aí depois eles vão reclamar ou de repente até cancelar o pedido. Por isso que os desenhos geralmente são iguais, mas dá para fazer desenhos diferenciados? Dá. Só que as paisagens são iguais para não ter esse problema. Meu irmão hoje mesmo, ele falou, me faz tantas peças de tal cor e tantas de tal cor. Ele sabe que tem isso que eu vou produzir e vende esses modelos, entendeu? Se eu fizesse desenhos diferenciados, aí ia ficar difícil adivinhar o que ia vender. Por isso que às vezes o pessoal quando vê a live fala, ah, mas você faz sempre o mesmo desenho, falta de criatividade, não sei o quê. Bom, é a pessoa que não entende muito, né, e acaba falando que não deve. Só para vocês terem uma ideia, viu? Isso aqui é a paisagem comum que a gente faz. A gente faz ela em outras tonalidades. Essa aqui são com os tons naturais, tá? Tem essa aqui que já é a mistura de tons naturais com tons tingidos. Já o azul e o verde usado nesse trabalho é uma cor que não se encontra na natureza, a gente pigmenta. Com relação a desenhos diferenciados, olha aí, ó, o Among Us, personagem de um jogo, né? Videogame. Tem aqui pros atleticanos de plantão, os fanáticos, Atlético Mineiro, que não tá muito bem das pernas, tem que melhorar muito se quiser chegar a algum lugar esse ano. Tem aqui, ó. Olha o Goku. Também todo desenhado na areia. E tem a paixão das meninas e da criançada. Tem esse pandinho aqui, ó. É, do Free Fire ainda não fiz ainda não. Quem sabe aí futuramente tendo tempo, né? Porque eu tenho que ter o tempo disponível pra. Ó, desenho que você não tá acostumado a fazer. Demora um bocado para você chegar nos enfins. Então, eu pego mais desenhos mais simples, que são mais rápidos quando eu tenho um tempinho. Mas é, eu queria muito evoluir, praticar outros tipos de desenhos. Mas às vezes a correria não permite. Mas é assim mesmo, né? Aos pouquinhos a gente vai tentando ampliar. Eu quero investir muito no canal aqui do YouTube. Eu não tô tendo tempo, mas quero investir no canal no sentido de produzir vários vídeos diferenciados para chamar atenção. É, o Panda mesmo, eu postei lá no, na outra plataforma, a do K, e aí, tipo, o Panda teve quase 400 mil visualizações em uma semana. Eu acho que ainda não postei ele aqui. Vou ver se eu posto ele. E o Goku lá deu quase 200 mil views. Fez o vídeo, né? E postei lá acelerado. Aqui eu vou ver se eu posto ele acelerado e em tempo normal também, pessoal, ter a noção do trabalho que dá, né? A dificuldade que é. Pessoal, às vezes chega lá na praia, nossa, tá muito caro, não sei o quê, mas não faz ideia de como seja feito o trabalho, né? Aí é fácil você falar que o negócio é caro sem ter a dimensão do serviço. Mas arte é assim mesmo, né?
Poucas pessoas valorizam realmente a arte. Muitas pessoas até acham bonito, mas quando chega na hora do valor, não, mas tá muito caro e não sei o quê. Uma coisa é tá caro, outra coisa é não caber no meu bolso, né? Se eu chego numa loja chique, vejo um negócio irado, não falo que tá caro. Eu falo, ah, não cabe no meu bolso, né? Não tem dinheiro pra isso. Mas dizer que tá caro é desmerecer, né, o serviço dos outros. Mas não é, Márcia? É bem isso aí. Teve uma época que a gente fazia presencial e eu sempre falava, ó, tá caro? Tá aqui, ó, pega o material. Você pode fazer bonitinho, ainda vou escrever o um nome para você e vou fechar. Tá aí o desenho, tá aí a areia, pode fazer. Aí a pessoa olhava assim, sem jeito, e ia embora, né? Fazer o quê? Não sabe fazer mesmo? Mas é fácil falar que o trem tá caro. Pois é. Ó, para mim chegar nesse nível aqui, 26 anos. Imagine o quanto que eu trabalhei, quantas peças eu já não fiz para chegar nesse nível. Então quer dizer que são anos investindo no aprimoramento, né? E outra, gente, se trabalho aqui, a gente faz uma compactação de primeira linha. Esse trabalho, se não quebrar, ele não desmancha. Isso é trabalho que dura a vida inteira. Então, de repente, o cara vai cobrar. Ó, uma peça dessa aqui, o valor que eu cobro dela na praia é o equivalente a duas cervejas. Não vou citar marcas aqui, mas ela é o valor de duas long neck. Que o cara, em meia hora depois, vai despejar lá no vaso. Aí vem dizer que meu trabalho, que vai durar a vida inteira, é caro. A gente personaliza, entrega no hotel da pessoa, não tem nenhum trabalho de levar na hora. A gente entrega para ela lá na capital e é caro. Tá caro, muito caro. Eu falo, tá caro, muito caro. O nome é de japonês, né? Eita, onda. E, gente, quem ainda não viu, tem vários vídeos aí. Entra na minha playlist aqui no canal. A playlist Meu Escritório na Praia. Você vai ver de onde é que são retiradas as areias, as falésias, tá? E o lugar que eu vendo lá. Muito bonito. Obrigado, Camila. Eu falo de Barra de São Miguel, Alagoas. Pandinha é perfeito, né? E desculpa aí, gente. Às vezes não dá para mim ler na hora que vocês mandam, que eu tô desenhando. E a imagem, a mensagem não dura muito tempo na tela. E eu não sei como fazer para ler o que já foi dito, entendeu? Aí às vezes eu demoro para responder porque eu fico esperando aparecer de novo as mensagens para eu poder ler. Depois vou analisar direitinho aí como é que faz para fazer as mensagens ressurgirem aqui na tela. Mas acho que é a quinta, quarta ou quinta live que eu faço aqui. Então ainda é muito, tô muito novo aqui na plataforma, na questão de live. E, gente, quem tiver na live, tiver curtindo, quiser compartilhar com amigo, parente, vizinho, sinta-se à vontade, tá? É uma live curta, só para mim postar mais um vídeo aí no perfil, que eu deixei o perfil abandonado aí por um tempo. Então eu vou começar a movimentar ele aqui. Ah, gente, eu tô começando a postar vídeos com o nome das pessoas, tá? Então, entra nos meus vídeos aí. De repente você vai achar o teu nome aí nos meus vídeos. Se o teu nome não tiver, segue o perfil, deixa o nome nos comentários, do nada ele aparece por aqui também. Aí você pode salvar o vídeo e fazer o que quiser com ele, repostar, postar em outra plataforma. Eu autorizo.
Parece mágica, né, gente? O desenho como vai surgindo. Deixa eu tentar tirar um pouquinho o zoom. Obrigado, Camila. Pronto. Acho que agora dá. Valeu, paixão por Canários. Ah, agora. Agora foi que deu. Ah, rapaz, entendi. Acho que tocando os dois dedos na tela aqui, como se estivesse ampliando, aparecem os comentários passados. Patroa trouxe um caldinho de feijão aqui. Só pra atiçar ainda. Ainda mais a minha vontade de almoçar. Eu distanciei um pouco a câmera, viu, gente? Porque tava muito próximo. E aí balança muito o meu suporte pro celular. Eu não tenho uma ring light ainda. Nem sei se tem como usar aqui no trabalho. Então, não repara aí se dá uma balançada. Por causa do suporte que tá meio detonado aqui. Meu irmão deu uma ajudinha aqui que ele quebrou o arame. Meu irmão fez um. Usou um silver tape. E aí tá dando pra usar ainda. Qualquer coisa, gente, quem quiser conhecer o nosso Instagram, tá ali atrás, ó. Tuba Artes é o Instagram, tá? Lá tem muito mais nomes do que aqui no YouTube. Aqui eu tô começando a postar agora vídeo com frequência agora, então vai surgir muitos nomes aqui. De repente, se o teu já não tá aí, pode surgir do nada aí, quando você menos esperar. Por isso que quem estiver assistindo esse vídeo ao vivo ou quem for assistir agora futuramente, mesmo não estando ao vivo, entra no meu perfil, assista aos vídeos. Pode ser que você encontre aí um vídeo com o teu nome sendo escrito na própria areia. Essa parte do desenho foi uma das mais complicadas para me aprimorar. Tive muita dificuldade. A princípio, o meu coqueirinho parecia uma aranha esmagada de tão feio que ficava.
Rapaz, já vendeu, viu? Hoje em dia tá muito complicado. Ontem, para você ter uma ideia, tiveram 13 grupos, ou seja, 13 ônibus na praia. Eu vendi para 4 pessoas. Negócio tá fácil, não. Mas a gente vai levando, né? Tanto com saúde para correr atrás é o que importa. Lembrando, gente, quem puder, depois que sair aqui do vídeo, assistir as minhas playlists. Tem 3 playlists. Tem a dos socorros que a gente faz dos animais. Tem o meu escritório na praia, que é mostrando o local onde eu trabalho lá na praia. E tem a playlist da arte, do meu trabalho. Aí tem vários vídeos a respeito. Sim, muito complicado. E o pior é que com a Covid foi a primeira coisa que parou foi o artesanato, né? No caso, o turismo. E foi a última coisa que voltou. Então a gente meio que tá um perrengue conseguir pagar as contas, né? A dificuldade tá grande, mas estamos batalhando dia a dia, é isso que importa, estando com saúde. Meio do ano passado, que era onde a gente tinha para dar uma diminuída no, nas dívidas, aconteceu que meus dois irmãos pegaram a Covid, mesmo a gente usando máscara, usando gel, distanciamento, todos os requisitos fundamentais aí para evitar pegar a Covid, meus dois irmãos pegaram. Então isso acabou atrapalhando, porque em vez de cobrir os buracos que a gente deixou, fez foi aumentar devido a ter que comprar medicamento, alimentação, foi tudo em cima de cartão. Aí meio que apertou mais ainda a situação. É bom que os dois se recuperaram e agora estão aí trabalhando, estamos na luta aí de sempre. É isso que vale. Reclamar jamais, só agradecer. Sim, com certeza. Bom, terminando essa peça aqui, eu vou encerrar a live. Uma live aí de meia horinha. Que eu tenho que almoçar para depois, mais tarde, continuar. Não sei quando, mas vou voltar a fazer live aqui pelo YouTube. Começar a movimentar mais o canal aqui, tanto em postagens como em lives, que é para ver se dá uma reagida aí no nos meus vídeos. Pronto, mais um desenho concluído. Depois vem a compactação e selagem. Essa aqui em particular, os tons de azul e verde são tingidos, enquanto os tons pastéis são naturais.
Desde já agradeço a presença. Obrigado a todos que passaram pela live. Se você ainda não segue o canal, se inscreve no canal, dá uma assistida nos vídeos, se puder compartilhar também com amigos, parentes, vizinhos, inimigos também, não tem problema não, viu, gente? Valeu mesmo. E, gente, quem quiser dar um pulinho lá, ó, Instagram, Tuba Artes, tá, gente? Até mais. Obrigado pela presença. Valeu mesmo a companhia. Desde já agradeço a todos. Tenham uma ótima tarde e até uma próxima live.